Microfone parece que não tá funcionando. Oi. Oi. É, parece que tá. Me fala aí como é que tá o áudio aí, Vendoreiro. E é isso aí, aventureiro. Tá bom, meu jovem? É muito novo. O baixinho de Alcara. Ah, esse é o cara de Alcara. Lá no Mandela, tornei? Sim. Você fez lá. Vai estar aqui de novo, né? No dia 10 eu fiz um na Alcara, mano. Vocês não foram. 10 mil reais, botei um lá. Me ligou? Eu tenho seu zap, meu amor. Pega o meu zap. Vai. Pega meu, o Paulão, Paulão. Meu zap é esse Pix aqui, ó. Mas eu não tenho uma sua gravação, não, meu amigo. Não tenho mais. Fala com o Paulo, meu amigo. Não, eu pego pra passar. Daqui a pouco eu converso com você, eu passo pra você divertir. Eu me lembro do torneio dele. Mas eu acho que eu tava em Minas Gerais, eu tava viajando. O torneio dele eu tava viajando, eu tava em Minas Gerais. Mas uma vez eu pode ir, mano. Aqui é vermelho. Lourinho vermelho. O homem é perigoso. Falar por aí, escondido. Você manda comprar aqui, até mais tarde não dá pra comprar. Não tem compra, não? Eu pego a luz, eu vou tirar. É o verde aqui, tá? Agora não cai mais, não. Pela criança! Aqui nós estamos de 0-0. O negócio ali tá complicado. Tem condições não, o barulho é muito alto e vai do mesmo jeito. É muito abafado, o eco é grande. Mas é isso aí. Vamos sentando por aqui. Pelo menos eu consigo falar um pouco mais baixo. Vermelhos. Não quer dar barato, não. Ele vai pra cima. É, Lourinho, Lourinho.
vai dar sua jogada aí agora. Ele foi tentando segurar o vermelho. Vermelho bate, mexe, mas leva azar que a bola fica atrás. O índio tá cantando 20 no Lourim. É, o Adiliano e Pelado, 10 a 5, pode ir. Minha garrafinha d'água, Vendoreiro, deixei em algum canto, não sei aonde. Será que foi lá na cozinha, rapaz? Daqui a pouco eu vou atrás. Parece que o som melhorou um pouquinho, né? Deu uma parada. Vermelho partiu para ignorância, foi para cima, com força. E bateu nas duas tabelas e assustou, hein? Ele foi na tabela. Tava de sinuca? Curioso, eu não sei. Tava de sinuca, será aí? Tava? Achei que dava pra vir por dentro. Porque às vezes se der uma casquinha, você tem que ir. Lourinho vai tirar uma bola. Ele vai tentar dar a sinuca? É isso que ele jogou. Que jogada sensacional do Lourinho. Lá vai vermelho. Que é isso, menino? Sensacional jogada do vermelho. Sai de uma sinuca inacreditável. Tentou jogar se ficando para deixar de sinuca, mas pelo jeito não deixou. Pelo jeito o Lourinho ficou reto. Bate Lourinho e faz 1-0. CJ de Choró e Matheus de Itapuru. Deixa 3. Agora a saída foi de vermelho. Zé Aventureiro, só informando para vocês aqui que a net aqui tá muito fraca. Então, se der umas travadas aí, infelizmente, é complicado.
Rubinha da Betânia. Um abraço aí pro nosso amigo Paulão. Beleza, Rubinha. Agradecer os organizadores aqui, né? Paulão e Dona Josi e toda a sua equipe. É muita gente, aventureiro. E aí, vermelho empata o jogo. Agora a moeda pra cima. Pega uma moeda aí. Tem aí? Pega uma ficha e joga pra cima aí. Eu não tenho nenhuma moeda, não. Eugênio, uma moeda aqui, ó. Tá achando aqui, tá procurando. Achou. Atenção da leque, viu? E louro da cadeira. Vermelho ganha a saída. Agradecer nossos apoiadores, Ayrton Lira. Fala meu patrão, lá de Guixarambubim. Zé Neto das Cadeiras. O homem é forte, Morada Nova. La Barranca e Eventos, seu melhor lugar para eventos em Morada Nova é La Barranca. Baleia Veículos, aonde você compra, troca, financia seu carro novo e usado, moto. Neckbest, nosso amigo Senec, lá de Beberibe. Show de bola, Senec. Roberto Motos, sua moto merece Roberto Motos em Morada Nova. SOS Rastreamento, você nunca está sozinho, aventureiro. Muita gente olhando para você, à procura da sua moto. Frigorífico Faca Cega, aqui em Itapiúna. O melhor frigorífico da cidade. Frigorífico Faca Cega. É, Júnior joga aí, deixando. Jogou forte, colou a bola dele. Lorim. Beleza, obrigado. Tá de sinuca ele? Já jogou, meu jovem? Já jogou? Jogo aqui do
molequinho aqui, Madureira, pequenininho, eu quero fazer o jogo dele pra vocês conhecerem, pra vocês verem. Aí eu tô pedindo pra dar uma olhada, porque eu tô fazendo uma transmissão, eu não posso parar pra ir pra outro jogo. Olha o tamanho do menino. Aquele ali, Madureira, ó. Lourinho bate aí. Vermelho dá uma grande jogada. Faz uma jogada aí que consegue arrastar o bolão bem pra cá. Olha se ele tá de sinuca. Dá pra ir na bola? Se ele for na tabela e jogar e perder, chegar perto. De pensamento agora, Madureira, tem que ir. Oh, voltou muito, vermelho. Voltou muito. Lourinho pode fechar. Fecha o jogo, Lourinho. Faz 2-1.